10 dicas infalíveis para você gerir o seu dinheiro e patrimônio com sabedoria. E chegou sim a sua vez de prosperar. Agora, claro, você precisa praticar essas dicas. Mas já te adianto, não são dicas mirabolantes, é totalmente possível. Pessoas comuns em situações difíceis que aplicaram e realmente conseguiram prosperar de uma forma abundante. É isso que vamos revelar aqui nesse vídeo. Você precisa simplesmente ver o vídeo por completo para não perder nada e também procurar anotar, procurar tirar dúvida nos comentários, se ficar alguma dúvida, e aplicar. E aí é só questão de tempo para você realmente ter a prosperidade batendo na sua porta de uma forma que antigamente era só um sonho, agora passa a se tornar uma realidade. Então, vamos ao conteúdo. 10 dicas básicas de como gerir seu dinheiro, porque, afinal de contas, todos recebem dinheiro. Uma quantia maior ou menor, mas todos recebem dinheiro. Então, você precisa aprender a gerir esse dinheiro. E também patrimônios, quer seja o que você já tenha ou que você vai adquirir ao começar a praticar esses fundamentos, vamos assim dizer, de uma forma sábia, com sabedoria. Primeiro ponto é: conhecimento é poder. Mas qualquer conhecimento? Não. Até porque quando estamos falando aqui de prosperidade financeira, é um conhecimento na área financeira. Então, qual o conhecimento que vai ter esse poder de transformação? Conhecimento sobre orçamento, conhecimento sobre poupar, conhecimento sobre investimento, conhecimento sobre dívidas boas e ruins. Então, o que é orçamento? O que é poupar? Poupar aqui eu não estou me referindo à poupança. Quando eu falo de investimento, eu não resumo apenas a bolsa de valores, como muitos acreditam existir apenas bolsa de valores. Conhecimento sobre dívidas, aqui a gente vai entender que é boas e ruins. Tem gente que acha que dívida só é ruim. Não, tem dívidas boas que você precisa até mesmo adquirir, se você ainda não tem. Certo? Então você vai aprender mais sobre isso. Mas, claro, aqui a gente não vai esgotar esses assuntos, porque senão cada assunto desse aqui é um tema para uma aula. Mas aqui a gente vai passar as 10 dicas, sendo essa a primeira, e você pode se aprofundar. Temos temas desses temas aqui no canal e também temos aqui algumas indicações de livros, que são assim, a base, certo? Se você ainda não leu, você precisa ler. Pai Rico, Pai Pobre, de Robert Kiyosaki. Será mesmo que a escola prepara as crianças para o mundo real? A principal razão pela qual as pessoas têm problemas financeiros é que passaram anos na escola, mas não aprenderam nada sobre dinheiro. O resultado é que elas aprendem a trabalhar por dinheiro, mas nunca a fazê-lo trabalhar para elas. Então, e aí, vale ou não esse livro? Mas fica tranquilo, eu vou deixar aqui na descrição deste vídeo o link para esses livros, tá? Assim como outros também, aqui só citei 3, mas tem outros. Vou deixar na descrição, você leia e lá tem os links para você não ter erro, não comprar um livro errado ou um lugar que não seja seguro, etc. Tá bom? O outro é de Gustavo Cerbasi. Casais inteligentes enriquecem juntos, com sugestões válidas para qualquer fase do relacionamento. Casais inteligentes enriquecem juntos aponta diferentes estratégias para formar uma parceria inteligente na administração das finanças da família. Então, quando você é casado, você tem família, então não é só você. Então, é algo um pouco mais complexo. E aí, esse livro trata sobre isso. Tem também o Me Poupe, Natália Arcuri, né? Como economizar no dia a dia, um linguajar mais simples, mais prático, direto ao ponto, né? Quais são os melhores e os piores investimentos? Como poupar para o futuro sem abrir mão dos desejos e necessidades do presente? Então, você encontra nesse livro aqui, que também eu vou deixar na descrição. Então, através de livros, através de vídeos como esse e demais que tem nesse canal, você adquire conhecimento. O livro você precisa comprar. Algum deles você encontra até gratuito, em PDF, mas, poxa, um físico, com certeza. O físico ele é muito mais eficiente. Então, encorajo você a começar com um livro físico. O livro digital, até o e-book, ele exige um pouco mais de disciplina. Então, um livro físico ele tem um poder de fazer você realmente ler e ter uma transformação. Então, sugiro o livro físico.
ok? Segundo, estabeleça metas objetivas. Tem que ser metas e tem que ser objetivas, certo? Seja específico no que você quer. Não adianta nada você querer ter uma meta de simplesmente ganhar mais, ou simplesmente juntar dinheiro, ou simplesmente começar a investir. Isso não vai para frente. Tem que ter um objetivo. Tem que ser específico. Por que que você quer isso? Como que você vai utilizar isso? Onde você vai investir? E é isso que a gente vai ver aqui. Seja honesto com você mesmo. Não adianta criar uma meta que você sabe que você não vai cumprir. E seja responsável com o cumprimento dela. Uma vez que você estipulou ela, se responsabilize para fazer ela acontecer, para cumprir essa meta. Após uma conquista, estabeleça outra. Você conquistou uma, parabéns, comemora. Mas só que você também precisa estabelecer outra para você continuar evoluindo e não parar numa conquista. A vida é feita de conquistas, se você quiser. Mas você precisa ter metas e objetivos que você vai estar cumprindo nesse processo. Então, temos aqui a dica da meta SMART, muito conhecida. Tem até vídeo nesse canal falando sobre isso, que é uma meta SMART, porque vem do inglês, que está aqui entre parênteses, como vocês podem ver, né? E por isso que forma o SMART. Se você for pôr no português, você vê que não forma a sigla SMART, né? Então, mas vamos lá. O S significa de específica, o M de mensurável, o A de atingível, o R de relevante e o T de temporal. O que que isso significa? A sua meta precisa cumprir todos esses requisitos para ela ser objetiva e ser eficiente. Um exemplo. Uma pessoa tem uma meta de emagrecer. Pode colocar isso como meta. Mas como que seria uma meta SMART para esse objetivo? Eu quero reduzir 3 quilos do meu peso durante um mês. Ó, é específica. Eu sei o que eu quero. Ela é mensurável, são 3 quilos que eu quero reduzir. É atingível, porque não é nada surreal. É relevante. Aí, para mim, isso é relevante, por exemplo. E é temporal, que é num período de um mês. Entendeu? Então é isso, né? Tem mais vídeo nesse canal com essa e outras dicas para te ajudar nesse planejamento, nessas metas, ok? Terceiro, crie um orçamento detalhado. O que é um orçamento, Rafael? Orçamento não é aquilo que você faz, tipo, eu vou comprar tal coisa, vou fazer um orçamento em 3 lojas, ver qual o preço de cada uma. Isso também é, mas aqui a gente está falando de um orçamento financeiro. Então, como deve ser? Você tem que ter ali um orçamento onde você consiga registrar, que seja num papel, numa planilha. A gente vai falar um pouco mais sobre isso. Onde tem ali a categoria e um saldo no final, certo? Então, isso forma um orçamento. Quando fazer? Sempre que você quiser ter o controle da sua vida financeira. Você pode fazer um orçamento simplesmente para fazer um raio-x na sua vida financeira, para fazer um planejamento, ou melhor de todos, você fazer isso a vida inteira, porque isso gera dados, isso gera informações sobre a sua vida financeira, pela qual você pode tomar decisões mais assertivas e realmente conquistar mais rapidamente seus objetivos. Então, eu também já falei em um vídeo aqui nesse canal que isso não é escassez, como muitos falam, de ter que ficar anotando as coisas, é uma pessoa escassa, não é. Tem um vídeo que eu falo, né, fundamentando e mostrando o que de fato é, conforme estudos, enfim, sobre a questão de uma mentalidade de escassez, que é muito diferente de você ter um orçamento, de você ter o controle, de você anotar as coisas, ok? Maneiras de fazer. Como eu disse, você pode fazer numa planilha do Excel, você pode fazer no caderno, mas hoje também temos a tecnologia, né? Então, atualmente, né, tem alguns aplicativos, conforme aparece aqui, mas dentre esses, eu particularmente me identifiquei muito com Mobius, né? Esse daqui, o Mobius, né? Se escreve. Eu me identifiquei com esse, mas tem esses outros que você pode também testar, porque é uma questão de costume, né? Talvez você se identifique mais com um, acha mais fácil o outro, é interessante, ok? Tem também um que eu indico para os meus clientes, né? Que ele é exclusivo para os nossos clientes, que é o Vista. Ele é um aplicativo simples, prático, e ainda tem o nosso acompanhamento. Ok? Se tiver interesse, pode entrar em contato, que nós explicamos mais sobre ele. Mas esses aqui são gratuitos e você pode começar por eles, por exemplo. Pague dívidas e evite novas.
é a quarta dica. O que é uma dívida? A pessoa acha que dívida é só aquilo que ela está devendo e não consegue pagar. Você passou no cartão de crédito, você acabou de adquirir uma dívida. Você usou o cheque especial, por mais que você vai repor ali daqui a alguns dias, você acabou de adquirir uma dívida. Você pegou um dinheiro emprestado com alguém, por mais que você está pagando em dia, é uma dívida. Um boleto é uma dívida. Tudo que você já consumiu com dinheiro de terceiro, por mais que esteja pagando em dia, é uma dívida. Um financiamento, um empréstimo, tudo isso é dívida, por mais que esteja em dia. Dívida boa e dívida ruim. Dívida boa é aquela que vai te fazer gerar mais dinheiro. Por exemplo, um investimento em algum negócio, você não tinha um capital para abrir aquele negócio, mas você pegou um empréstimo, né? Você se endividou, porém é uma dívida boa, porque através daquele negócio vai gerar mais dinheiro, não é uma dívida de consumo, é uma dívida de investimento que você vai ter o retorno disso. Então é uma dívida boa. Dívida ruim é simplesmente para você comprar algo de consumo que você não podia naquele momento, você acabou comprando. E isso não vai te gerar nenhum retorno financeiro e isso acaba sendo então uma dívida ruim. Quando fazer então a dívida boa? Empreendimento, por exemplo, em uma oportunidade de negócio. De forma que você vai pegar aquele dinheiro, vai aplicar naquele investimento, aquilo vai te retornar, pagar sua dívida e ainda vai gerar, né, um lucro. Então é uma dívida boa, então nesse caso você deve sim fazer, se você tiver realmente habilidade para isso. Não é na empolgação pegar, eu acho que vai dar certo e você faz, depois não dá certo e você fica numa situação difícil. Não pode. Se você domina o assunto, se você tem um controle daquilo, já calculou os riscos e ainda assim é viável, aí sim você pode adquirir uma dívida boa. Como quitar dívida ruim? Né? Você simplesmente precisa entender que você precisa organizar para não fazer mais dívidas. É o primeiro passo, organizar a casa. Até porque você adquiriu uma dívida ruim porque você não tinha conhecimento. Então você precisa buscar conhecimento, precisa organizar a sua vida financeira, precisa entender que você precisa viver abaixo do seu padrão de vida, que você tem capacidade de manter, mas você precisa viver abaixo para que tenha uma sobra. Com essa sobra você vai fazer ali a quitação da sua dívida. Okay? E o que nós vemos hoje? 40,3% da população adulta está inadimplente. Então, inadimplente é a pessoa que tem dívida e não conseguiu pagar. Entendeu? Então, tem muitas pessoas que têm dívidas, mas está em dia e não está inadimplente. Já aquela pessoa que tem uma dívida e que ela não está conseguindo honrar com aquele compromisso, então, ela tem uma dívida e ela está inadimplente. Então, hoje, nessa estatística aí do Serasa Experian, né, 40,3% da população adulta está inadimplente. Número de pessoas com dívidas por mês, olha, em 2021, chegou a 64,3 milhões de pessoas até 2021. Depois, em 2022, chegou a 64,8 milhões de pessoas endividadas. Valor médio da dívida por pessoa, R$4.022,52. É muita coisa. Por isso que as pessoas precisam de educação financeira. E elas entraram nessa condição porque não tinham conhecimento, porque não buscaram conhecimento. Hoje o conhecimento está acessível. Por isso, se você lembra de alguém, caminhe esse vídeo para essa pessoa, compartilhe os vídeos desse canal, porque é principalmente para aquelas pessoas que não têm condição de contratar uma ajuda financeira de um profissional, ela pode talvez se esforçar e através desse vídeo mudar a sua vida financeira ou simplesmente startar para começar essa mudança, ok? Buscando uma ajuda profissional, assim como nós temos aqui para oferecer e temos aqui o nosso contato na descrição, ok? Quinta dica, construa um fundo de emergência ou um fundo de oportunidade ou simplesmente uma reserva financeira. Porque é muito conhecido como reserva de emergência, mas ela nada mais é do que uma reserva financeira para você utilizar ela, né, tanto na emergência quanto numa oportunidade. Então, surgiu uma emergência, algo que não estava previsto, em vez de você pegar um empréstimo no banco, você vai na sua reserva financeira e sana aquela necessidade. Né? Onde que vai estar essa reserva de emergência?
vai estar investido num lugar que tenha liquidez. A gente vai falar um pouco mais sobre isso. Que tem uma rentabilidade pouca, porque ela tem a liquidez, mas ao mesmo tempo ela também não está ali na poupança. Porque a poupança rende menos do que a inflação. E ali você perde dinheiro. Por mais que tenha um rendimento pequeno por mês, ali você perde dinheiro para a inflação. Então a poupança não é o lugar de você deixar dinheiro até mesmo para emergência. Não é. Tá? Então tem investimentos mais seguros, quanto também mais rentáveis, ainda tendo a liquidez, conforme eu falei aqui, certo? Como criar uma reserva de emergência? E lembrando que quando você cria essa reserva, ou quando você utiliza ela, você precisa depois repor esse dinheiro, ok? Porque ele tem ali um objetivo de estar à sua disposição, mas se você já utilizou, você precisa pagar para você mesmo, para a sua reserva ali, ok? Se você tivesse pego um empréstimo, você não pagaria para o banco? Então, pague para si mesmo. E se você ainda puder fazer um pouco mais, pague com juros para você mesmo. Porque se fosse para o banco, você não pagaria com juros, por que não pagar com juros para você mesmo? Certo? Comece devagar, mas comece logo. Primeiro passo, calcular o valor de suas despesas fixas mensais. Para quê? Para você ir para o segundo passo, que é multiplicar por X. Que X é o número de meses que você deseja economizar. Ok? Que é o recomendável de entre 3 e 6 meses. Se for autônomo, a gente sugere até aí um ano, né, para uma segurança maior. Então, vamos dar um exemplo. Ah, eu ganho minhas despesas fixas mensais, é o quanto eu preciso para honrar com todos os meus compromissos do mês, é 10 mil reais. 3 meses é 30 mil. Então, você teria que ter, no mínimo, 30 mil reais para essa reserva financeira, para esse objetivo. Então, qual é o objetivo dessa reserva? Uma emergência, algo que não estava previsto, ou uma oportunidade. Não é para você ficar comprando ali, trocando de celular, fazendo coisas e outras. Não, isso tem que estar no seu planejamento. Isso não é uma emergência e nem uma oportunidade, ok? Então, essa reserva é exclusivamente para uma emergência ou para uma oportunidade. Decidir onde vai guardar. Então, é o que a gente já falou aqui, né? Tem que ser um lugar que tenha liquidez, e quando chegar na parte aqui mais para frente, nós vamos falar mais sobre isso. Tem que ter ali um rendimento melhor do que o da poupança. A poupança não é o lugar, ok? É onde você deixar o dinheiro, não deixe na poupança. Tire todo o dinheiro da poupança, porque não tem necessidade, não é o melhor. Independente do objetivo, não é a poupança, ok? Depois, perceber quanto já tem, né? Para você ver se você já alcançou o teto do seu objetivo ali de 3 meses, por exemplo, é 30 mil. Poxa, mas eu quero, né, juntar ali durante um ano. Então, poxa, né, você vai pegar ali os 10 vezes 12, né, 120 mil, né, 120 mil reais, certo? Então, deu 120 mil reais, aí sim você vai para outra reserva, que aí é para um outro objetivo. Mas até alcançar esse valor, é sua reserva de oportunidade, de emergência, sua reserva financeira para esse fim. Não adianta você querer criar um outro investimento, um outro objetivo antes de alcançar esse. Porque esse é o principal, é o primordial, é o que tem que estar em primeiro lugar. Enquanto você não conquistar esse, essa reserva, não faz sentido você começar a montar outra. Sexta dica, aprenda a investir. Ah, eu não sei investir. Ok, aprenda, né? Ninguém nasceu sabendo. Quem sabe hoje é porque foi atrás. Então, o que é investimento? Investimento, a pessoa só pensa em mercado financeiro, ali em bolsa de valores. Mas não apenas isso. Investimento pode ser, nesse primeiro momento, você investir numa educação financeira, pagar um curso, comprar um livro, participar de uma palestra. Isso é um primeiro investimento. Por quê? Investimento é aquilo que você põe energia, seu tempo, seu dinheiro e tem um retorno disso. Ok? Então, investir em você é o primeiro passo. Então, você precisa começar a aprender e entender a necessidade disso. Quando usar, né, o investimento que você fez conforme o objetivo que você fez? Se você fez ali para uma reserva de emergência, então é quando tiver emergência ou oportunidade,
já tenho isso, agora tenho outros investimentos. Qual é o objetivo desse investimento? Ah, esse aqui foi para comprar o carro. Então, quando que você vai usar? Quando você tiver o dinheiro para comprar o carro. Quando você tiver o dinheiro para fazer uma viagem. Esse é um outro objetivo. Então, você vai começar a investir com um objetivo, não simplesmente por acumular por si só o dinheiro. Onde guardar? Aí vai depender do objetivo. A gente viu que na reserva de emergência e oportunidade ali, tem que ter liquidez, certo? Mas se seu objetivo é para aposentadoria, aí você já vai diversificar, já tem outra estratégia, ok? E aí, como eu disse, diversificação. Conforme você vai acumulando mais dinheiro, você tem que ir diversificando, não colocando tudo numa cesta só, né? Conforme aquela história, não coloque os ovos tudo na mesma cesta, porque ela pode cair e quebrar tudo. Então, você não pode ter esse risco. Então, você vai diversificar para diluir este risco sem comprometer os seus objetivos e até mesmo para ter melhores ganhos, ok? Invista com sabedoria. Os investimentos podem ser classificados de diversas formas diferentes. Por exemplo, liquidez, prazo, risco e tipo de renda. Quando a gente fala liquidez, baixa liquidez, alta liquidez. Enfim, vamos falar aqui então o que é liquidez. É você colocar um dinheiro em um investimento e você poder sacar esse dinheiro com facilidade e logo ele está na sua conta, no mesmo dia ou no dia seguinte. Isso é uma alta liquidez. Baixa liquidez é você fazer um investimento que você não pode sacar, por exemplo, antes de 12 meses. Você só vai poder sacar esse dinheiro depois de 12 meses. Então, baixa liquidez, certo? Prazo é dividido em curto, médio e longo prazo. Isso vai depender do seu objetivo. Curto prazo, né? Tem estudos que mostram um pouco mais, um pouco menos, mas eu costumo utilizar que até 2 anos é curto prazo. Médio prazo, de 2 a 5 anos. Longo prazo, a partir de 5 anos. Ok? Então, aí, conforme o seu objetivo, você tem que investir seu dinheiro conforme o prazo que você precisa cumprir. Então, você não pode colocar um investimento, por exemplo, uma reserva de emergência, que tenha liquidez baixa, certo? Mas que seja arriscado, que é o próximo ali, ó, risco baixo, médio, alto. Por quê? Porque você vai precisar ter liquidez, a qualquer momento você pode precisar e você não pode sofrer oscilações, ok? Então, risco baixo é aquela coisa mais estável. Por exemplo, renda fixa é um tipo de renda, né? Entre a renda fixa e renda variável. Então, renda fixa é um risco baixo, porque ela é fixo um percentual que eles te remuneram. Renda variável é de um risco médio a alto, porque ela oscila. Um mês você pode ganhar mais, outro mês pode ganhar menos. E se for um risco alto, você pode ter até, né, prejuízo em um mês ou outro, ou em alguns meses. E aí no outro você tem um grande lucro, entende? Então ela oscila muito, então risco alto, renda variável. Okay? Então você vê, como eu disse, não dá para a gente esgotar todos esses assuntos aqui. Aqui é só para te trazer a clareza e te dar a direção para que você consiga realmente prosperar. Porque como a gente disse, agora chegou a sua vez de prosperar. Só seguir esses passos aqui. Entender que não é um vídeo que vai mudar a sua vida, mas é um vídeo que pode virar uma chave e a partir daí mudar a sua vida. Porque são as suas atitudes, as suas ações que fazem diferença. É conforme o que você já sabe, o que você já tem a seu favor, que você precisa, né, realmente aplicar, e é isso que vai mudar a sua vida. Não é outra pessoa, não é uma palavra mágica, não é do dia para a noite. Exige conhecimento, disciplina, persistência para você mudar de vida. Mas é totalmente possível e você pode, você merece isso. Agora você precisa querer pagar o preço para realmente usufruir dessa vida, que é o sonho de muitas pessoas. Você vai passar a deixar de ser um sonho e tornar isso um plano para realizar. 7ª dica, esteja ciente de golpes financeiros, porque quando você está nessa decisão de mudar de vida, né, você pode ser enganado. O golpe é você ser enganado.
né? Recebeu um golpe, foi enganado, né? E como identificar um golpe? É muito fácil, é muito bom para ser verdade, é a dica que vai mudar a sua vida, você vai fazer um jogo e vai ganhar muito dinheiro, né? Simples assim, do dia para a noite. Você não vai precisar se esforçar, não vai precisar aprender coisa nova, não vai precisar ser persistente. É um sinal muito forte de um golpe que estão te tentando aplicar. Mas temos aqui também, né, conforme a FEBRABAN, Federação Brasileira dos Bancos, uma lista, né, com medidas para a população se proteger de golpes financeiros. Então, temos aqui 10 dicas para não cair em golpe financeiro. Ó, só isso aqui já seria um vídeo, né? Então, ó, 10 dicas para não cair no golpe financeiro. Cuidado com suas senhas. Guarde muito bem essas senhas. Não deixe anotado em um lugar que seja fácil acesso ou que qualquer um só em ver ali ela já tem acesso. Coloque de uma forma onde tenha senhas para proteger as suas senhas. Em um lugar que não seja tão fácil de ser encontrado. Cuidado com o seu cartão. Não deixe ele salvo em sites que não são de confiança. Utilize aquela opção de cartão virtual que você pode mudar facilmente. Isso só vale para uma compra específica. É uma forma de você cuidar do seu cartão. Confira o seu cartão após uma compra. Se fez uma compra, confira se o valor foi exatamente igual ou se você passou um valor e ali na hora que você verifica foi outro. Então você precisa sempre ter esse hábito de conferir. Ative a autenticação de dois fatores. É aquilo, se a pessoa conseguir acessar a sua senha, ela vai precisar dar alguma outra confirmação, quer seja que chegou um SMS ou um e-mail, para ela liberar esse acesso. Então é dois fatores. Atenção com ligações vindo com propostas, se identificando como um banco, como qualquer outra coisa. Recebeu uma ligação, uma proposta, qualquer coisa? Então, desliga e você liga. Exemplo, é do banco tal. Ah, tá, é do banco tal. Então, desliga e liga para o banco e verifica se aquela ligação procedia realmente daquele banco ou se era um golpe ou não. Então, cuidado com isso. Nunca clique em links desconhecidos. Se não conhece a procedência daquele link, não clica nele. Cuidado com compras online. Não compre em lugar que está barato, mas que você não conhece. O barato pode sair caro. Cuidado nas operações bancárias. Não vai fazer uma operação sem estar atento a ela. Se você está realmente no site do banco, se está realmente no aplicativo do banco, se você fez ali realmente é uma transferência para a pessoa que realmente você estava proposto a fazer, ou está aparecendo no nome de outra pessoa, de uma outra empresa. Cuidado nessas operações bancárias. Não fotografe a tela do caixa eletrônico ao usá-la. Isso pode vazar. Tanto é que no aplicativo, hoje em dia, alguns impedem até de você tirar print da tela, porque isso pode vazar informação, então não faça essas coisas. Cuidado com o que compartilha nas redes sociais, para que você não se exponha muito e as pessoas, os golpistas, tenham acesso a isso e possam realmente, né, infringir aí a sua privacidade, possam alcançar coisas que elas não alcançariam, visto não terem informações. Então, redes sociais, cuidado com as redes sociais. Mantenha-se atualizado com as leis e regulações financeiras. Isso é muito importante. Se você faz o que é certo, você, só por isso você já está economizando, já está evitando problemas. E cuidado com o erro de economia, né? Ah, eu vou economizar, não vou pagar o imposto, não. E aí chega uma hora que você cai lá na malha fina e você acaba tendo que pagar multa e aí prejuízo, né? Só demorou a pagar um pouco, mas quando veio também, veio aquela bomba no momento que você não esperava, etc. E isso pode acontecer até 5 anos. Então, não se arrisque com isso. Faça o que é certo. Porque se você não fizer o que é certo, vai ter o prejuízo. E o barato, de novo, sai o caro. Então, cuidado com essas questões. Como me atualizar? Onde eu posso encontrar as informações? Procure profissionais. Possam te auxiliar com isso. Busque, né, em sites
que realmente de confiança, como por exemplo, né, temos um site do Banco Central, bcb.gov.br, tem um CVM também, né, gov.br/CVM. Então, busque em sites de confiança para que você possa ter informação precisa, correta, atualizada e evitar esses erros. Evite gastos impulsivos. O que é um gasto impulsivo? É um gasto que você comprou ali na emoção. Você caiu numa estratégia comercial. Aquela história, compre só hoje. Se você não aproveitar hoje, não sei quando que vai ter essa oportunidade de novo, ou não vai ter mais essa oportunidade. E aí você acabou comprando sem ter tempo para pensar, pesquisar ou considerar aquilo, né? Você precisa lembrar que você tem uma meta para ser alcançada. Então, se você vai e compra por impulso, você está se afastando do seu objetivo, da sua meta, porque você gastou um dinheiro que não era para gastar, mas ali no calor da emoção acabou comprando, gastando o que não devia, comprometendo o seu futuro para um prazer presente ali no momento, que dependendo você nem vai ter tanta utilidade, você poderia ter deixado de comprar. Então, como saber quando comprar? Tem essa imagenzinha aqui que você precisa internalizar ela. Ou, enquanto isso, você ter isso anotado no seu celular para você consultar até isso se internalizar. Então, temos aqui, né? Você tem dinheiro agora? Quer comprar? Você tem dinheiro agora? Tenho, ok. Eu preciso disso? Você precisa disso? Não. Então, não compre. Ah, preciso disso? Sim, preciso. Você pode viver sem isso? Ah, eu posso. Posso viver sem isso. Então, fica para depois. Não posso viver sem isso. Então, pense mais um pouco. Você precisa mesmo disso? Pensando melhor, não. Então, não compra. Ou se, não, sim, eu preciso mesmo disso. Então, beleza. Então, vai lá e compra. Não tenho dinheiro. Vamos voltar aqui no início. Não tem? Então, beleza. Você pode pagar com cartão de crédito? Não é só o fato de ter crédito. Talvez você tenha um limite, mas você não pode pelo fato de não estar no seu orçamento. Ah, então não. Então fica para depois. Sim, eu posso, tenho cartão de crédito, tenho limite e tenho orçamento para isso. Então, sim. Você pode viver sem isso? Ah, posso viver sem isso. Então fica para depois. Não posso. Aí vai de novo. Tem certeza? Tem. Então vai lá e compra. Então é muito simples. Se você seguir isso aqui, você não erra. E você não cai nessa questão de comprar por impulso, certo? De uma forma impulsiva. Então, cuidado com isso. Isso é muito sério. Isso aqui é um furo que muitas vezes vai o seu dinheiro, você não sabe para onde foi e o que está acontecendo. Tá aqui, essa é uma das questões. E a última, né, não menos importante, muito pelo contrário, se planeje para a aposentadoria, para o longo prazo. Talvez se você é jovem, tem muito tempo ainda, mas o tempo, né, ele está a seu favor. O que é um planejamento para aposentadoria? É você se planejar para não depender mais do seu trabalho. Não necessariamente é você ser velho, não dar conta mais de trabalhar. É você se planejar para que talvez, tipo, eu quero me aposentar com 40 anos. Eu tenho condições de trabalhar 40, 50 anos ou 60 anos, a depender, mas eu não vou depender do trabalho, então eu vou trabalhar se eu quiser, com o que eu quiser, na hora que eu quiser. Isso é aposentadoria. Não é depender do governo, não é depender de uma situação que tipo, vou ter que me aposentar porque eu não dou conta mais de trabalhar. Não é isso, é se planejar para você alcançar a sua liberdade financeira e não depender mais, você se aposenta por si mesmo, ou você cria um complemento para uma reserva ali que você já está fazendo, talvez ali pagando uma previdência privada ou até mesmo do governo. Então você tem uma reserva à parte para antecipar isso ou ser um complemento para isso, certo? Isso é muito importante porque a gente tem saúde, tem condições de trabalhar hoje, então a gente precisa dar o nosso melhor hoje para que a gente tenha tranquilidade depois. O tempo e os juros ficam a seu favor nos investimentos. Então, por isso que se você é jovem, tem ainda condições de trabalhar por mais 40 anos, maravilha, porque você precisa pôr pouco esforço, visto o tempo que você tem. Ou você aproveita todo esse vigor, põe muito esforço e se aposenta muito mais cedo.
entendeu? Então, o tempo e os juros aqui estão a seu favor. Uma simulação, só para você ter uma ideia, a gente tem hoje programas, sistemas para fazer essa simulação de uma forma mais precisa, de uma forma mais personalizada. Se você quiser, entre em contato com a gente, que a gente tem como oferecer isso para você também, para trazer clareza para você. Mas para você ter ideia, né, temos uma simulação aqui. Por exemplo, R$300 por mês a partir de 30 anos de idade. Isso vai gerar R$600 mil acumulados aos 65 anos. R$600 mil acumulados aos 65 anos, vamos ser aqui bem, né, bem conservador, vezes 0,7%, você vai te gerar em torno de R$4.200 para você de renda passiva, não vai depender do seu trabalho. Agora percebe que os mesmos R$300 a partir de 40 anos vai gerar só R$253 mil aos 65 anos. Esses cálculos aqui estão considerando uma rentabilidade de 8% ao ano. Então tem ano que vai dar mais, tem ano que vai dar um pouco menos, tem ano que vai ser exatamente isso. Então esses valores são aproximados, ok? E isso também vai fazer diferença os aportes. Você vai fazer maiores aportes, se você vai postergar para retirar o rendimento acumulado, né? Quando você vai começar a contribuir, tudo isso vai depender. Então é uma simulação nesses casos aqui, considerando esses fatores. De novo, se você quer um para o seu caso, algo bem personalizado, algo claro, entre em contato que a gente faz para o seu caso específico, ok? Mas percebam que aqui o tempo faz muita diferença. O mesmo valor acumulado todos os meses, a diferença de 10 anos de um para o outro, faz mais do que o dobro de diferença. Então, comece o quanto antes. Nunca é tarde para começar. Antes tarde do que nunca, não é assim? Então é isso. E olha, se você está até aqui, chegou já ao final e ainda não se inscreveu nesse canal, por favor, se inscreva aqui nesse canal para você não perder mais conteúdo. Curta esse conteúdo. Entregamos aqui 10 dicas infalíveis. Se você seguir essas dicas, te dou total convicção, total certeza que você vai mudar de vida se você aplicar. Não basta você conhecer, você precisa aplicar, precisa se aprofundar em cada item desse. Aqui a gente explanou esses itens, mas você precisa se aprofundar em cada um desses. Certo? Então, fizemos aqui então as 10 dicas conforme prometido, e agora eu conto com seu like aqui, com seu compartilhar, deixa aí algum comentário que faça sentido para você ou alguma dúvida que você tenha, coloque aqui nos comentários. Veja aqui embaixo a descrição desse vídeo, onde tem mais informações, tem os links também para te ajudar a você continuar investindo na sua educação financeira de uma forma gratuita ou até mesmo paga, né? Isso depende do seu momento, da sua vontade em conquistar os seus objetivos. Então, eu espero ter contribuído aqui para a sua vida. Eu espero que realmente você aproveite, valorize. Não é porque é de graça esse vídeo aqui que você deve simplesmente ficar achando que não é o suficiente. Isso é mais do que o suficiente para você mudar de vida se você aplicar e se aprofundar nesses itens. Sim, são 10 itens que vão mudar a sua vida e chegou a sua vez. Agora, se você não entender isso, se você não aproveitar, vai ser mais uma vez que você deixou passar essa oportunidade. Então, não permita que isso aconteça. O vídeo, né, foi aqui inspirado em um material da IBMEC, né? Não tem nenhum tipo de patrocínio aqui, mas fica aqui, né, aqui a referência de onde nós tiramos parte desse conteúdo. E aqui eu complementei, né, com minha fala, mas é isso. Aqui também tem agora vídeos aqui ao redor para você também continuar aprendendo, continuar se desenvolvendo e avançando nessa educação financeira para você concretizar a sua prosperidade. Você precisa, você pode, você merece. Lembre-se disso. E até o próximo vídeo.